meio das costas, eu acho. Derrubei um deles. Aqui, ó. Fudeu na boca dele que foi pra cá reto. O Dima, o Pedrão, o Tô tomando dano aqui, velho. Nossa casa tá ali pra frente, mano. E tem um carinha aqui, perto de mim. Cadê os seis? Vou terminar de cair, se eu cair mais rápido. Eu me fudi, eu me fudi. Derrubei um amiguinho aqui. Pega uma condução. Ele deve tá por aí, Pedrão. Tá mesmo, tá aqui por aqui, foca. Achou? Problema resolvido, porra. Pode. Subiu, subiu, subiu ali, ó. Olha, olha, olha. Atenção, hein, tá perto. Ah, não deu tempo de ressar, velho, que bosta. Minha, preciso de ajuda, preciso de ajuda. Ah, não deu tempo de ressar, velho, que bosta. Minha, preciso de ajuda, preciso de ajuda. Nossa, quase morreu esse aqui. Boa, boa, matou. Não sei se tem mais, só que não tô vendo aí uma kill. Pra fugir que nem eu, não tem outro. Cola o Pedrão, velho. Troca com ele. Isso vai sobrar só o C. É, agora não adianta. Ó, pode, fecha a parte, fecha a parte. Cara, tô pedindo arma sem querer, velho. Fica com arma azul, branca, mano. Puta que pariu. Tá tudo bem aí, Pedrão? Derrubei um deles aqui, mano. Mano, por que que não para de voar esse bagulho? Quando você tá mirando... Derrubei um deles aqui. Mano, por que que não para de voar esse bagulho? Quando você tá mirando, ele não para de voar. Ah, tá. Tem mais? Tem mais? Tem mais? Tem. Tem mais aqui em cima. 25. 29. Derrubei um amigo dele. Pode. Aqui, ó. Marquei outro. Ó, se corre que não corrupi. O cara pegou um carro ainda, velho. É mole? Cadê o resto, Pedro, hein? Ganhei uma. Vem cá, Pedro. Né? Para. Frente, ali na frente. Resto. Tá em cima da árvore, caiu. Quebrei o shield de um, Dima.
Ô, não fica exposto não, Dima. Você é o mais exposto. Nossa senhora. Derrubei. Vai, vai, vai. Pode usar pra atirar em mim. Pô. Quebrei o shield de um, Dima. Ô, não fica exposto não, Dima. Você é o mais exposto. Nossa senhora. Derrubei. Vai, vai, vai. Pode usar pra atirar em mim. Pô. O cara que me matou tá só o resto. Pode atirar que tá morto. Foi, Fox. Bom. Tem pega meu card aí, velho. Colete metal no desfiladeiro, não sei o que lá, vim. Vou coletar metal. Opa! Pé. Vi, pra frente. Tá em cima. Não, em não, cima. Tem nem aqui dentro, ó. Que é isso, Val? Tem mais. Aqui, ó, onde eu marquei, cara. Pra frente. Tô indo. Tá. Você tá de boa? Tô. Peguei high ground aqui, mas eu tô com 6 de vida, velho. Bate nele, Pedrão. Nossa, ele tá com 6 de vida. Matei. Tem gente no morro. Bom, Pedrão? Não. Eu tô sem vida por bora. Ah, não é possível, cara. Eu caí. Ah, velho. Isso não é...